ごめんね。びっくりした。Estremece quando Satoru Gojo foi selado. Na ausência dele, Yuta é o mais apropriado. Pra matar Yuji, minha mão socou. E agora tá morto, irritado. A cada toque, um lamento. Contato, maldição. Como um casamento, seu poder na minha mão. Corpo e o teu mundo, só não promete sem dor. Pois essa é uma forma de compreender o amor. Te revivi. Se eu suco na terra, seu corpo eu cuido. Dessa situação, eu garanto que eu te executo. Quem já curte, se prepare. Começou a banda. Já tô sabendo que um dos grandes caiu. Feiticeiro de grau especial surgiu. Essa é uma forma de compreender o amor. É esperto, mas eu tenho um desejo, então vamos lutar mais perto. Ishogiri, não mire civis, mas não hesitaria. Por conta da população que o meu poder escondia. O meu poder total, não vou mostrar isso não. Mas aparentemente, cês são um problemão. Então por favor me ouça, Rika, me empresta tua força. Você anotou que o meu poder, o seu poder combina. Pelos próximos 5 mil em mim vai dar poder de Rika. Me ofereço uma arma. Fala mal de sua área. Se eu falei, ninguém vai se mexer. Então essa é sua estratégia, uau. Vocês viram, copiou até meus amigos, uau. Mas se vocês querem assim, uau. Essa é minha expansão de domínio, uau. Copiou teu mundo, copiou teu mundo. Só não prometo ser feliz. Pois essa é uma forma de compreender o amor. Fila, katana, fatia, e o te elimina. Na expansão de domínio, o amor domina. Satoru Gojo liberto, então começa a lutar dos mais fortes. Yuta caminha em direção àquele que diz caminhar junto da morte. Acabar nunca mataria ninguém, eu jurei que mataria alguém. Mas Zen nunca vai ver o amigo, como face longe de estar bem. Cabeça voando, Yuta te finaliza. Yeah, yeah, quem tinha falado que corpo morto caminha. Yeah, yeah, expansão de domínio. O meu poder copia seu poder. Conta esse poder que foi copiado.
estado. Reside em laminas desse domínio e eu garanto que eu vou utilizá-lo. E esses poderes só eu posso usar. Satoru Gojo aqui já não está. Cabe a mim, tá, assume o lugar. Rei das maldições, eu vou te enfrentar. Você tá no combate, não importa se renovar. Pois a ordem é dada, não se mova. Puro amor, no como nós melhoramos, ora trapace amor. Manipula espaço através da superfície. Barreiras impenetráveis através de um shikigami. Palavra amaldiçoada, ouça bem o que eu disse. Clara evidência permite eu ver o futuro antes. Cada poder é copiado, utilizou em batalha. Isso se aplica a você, com a cara desmantelada. Arriscar de Jacó. Vão me mostrando que talvez essa seja a última vez. Mas ainda não terminei. Olha atrás de você, atrás de você, rei.